Eu mereço toda essa riqueza. O dinheiro vem para mim de lugares que eu nem imagino. Eu adoro trabalhar nos meus projetos, porque eles me trazem muito dinheiro. Eu sou aquele que age agora, por isso eu tô sempre colhendo os benefícios. Eu sou muito abençoado. Obrigada, Deus, por ser tão bom comigo. Eu sou muito grato por essa vida maravilhosa. Eu mereço ter essa vida luxuosa. Deus criou o homem para viver uma vida de abundância e prosperidade. Eu atraio dinheiro com a minha vibração. Eu estou sempre vibrando sentimentos de prosperidade e riqueza. Eu amo ser generoso com as pessoas. Quanto mais eu abençoo as pessoas, mais bênçãos eu recebo em minha vida. Eu penso em riqueza o tempo todo, por isso eu atraio tanto dinheiro. Eu não preciso nem me preocupar, porque o dinheiro sempre dá um jeitinho de vir para mim. Tudo que eu faço gera quantias milionárias para mim. Eu sou livre porque o meu dinheiro trabalha para mim. Eu tenho uma ótima relação com o dinheiro. Eu amo todas essas coisas que o meu dinheiro me proporciona. Eu tenho várias fontes de renda, por isso eu ganho dinheiro o tempo todo. Todos os dias eu vejo dinheiro dando um jeito de vir para a minha vida. Eu adoro poder bancar todas essas viagens com a minha família. Eu sou muito abençoado de viver nessa mansão. Eu amo poder gastar sem ter que me preocupar. Eu adoro a vida que eu tenho. Eu faço tudo o que eu quero, porque o meu dinheiro me permite viver assim. O meu dinheiro está sempre crescendo. Eu sempre vejo oportunidades de ganhar muito dinheiro.
Eu só tenho vibrações de prosperidade, por isso o dinheiro vem fácil para mim. Só de pensar em dinheiro, eu já atraio dinheiro para minha vida. Dinheiro é energia e eu sei me sintonizar nessa frequência. As minhas vibrações estão sempre sintonizadas na frequência da riqueza e da prosperidade. Eu controlo os meus pensamentos, por isso eu só tenho pensamentos de riqueza. Os meus pensamentos atraem todo esse dinheiro que vem para mim todos os dias. Eu não preciso fazer mais nada. E ganho dinheiro mesmo assim. Eu tenho essa vidão porque o meu dinheiro faz mais dinheiro para mim. Eu adoro ostentar esses carrões. Eu mereço essa vida maravilhosa. Obrigada, Deus. Obrigada, Universo, por me fazer poder viver essa vida tão luxuosa. Eu sou uma pessoa boa, por isso eu ganho tanto dinheiro assim. Eu adoro poder ajudar as pessoas com o meu dinheiro. Eu amo fazer o bem. Obrigada, Deus, por eu poder ser tão generoso assim com as pessoas. Obrigado, Deus, por toda essa paz que o meu dinheiro me traz. Obrigado, Universo, por sempre me trazer quantias enormes de lugares que eu nem imagino. Eu vivo uma vida de luxo porque eu mereço. Eu sei sintonizar na frequência da riqueza. Eu atraio a riqueza com os meus pensamentos. Eu tenho pensamentos de riqueza e prosperidade a toda hora. Todos os dias eu recebo alguma quantia de um lugar que nem imaginava. Eu finalmente tenho a vida dos meus sonhos.